Quem sabe o Jorge pode explicar, não é? Explicar o quê? Ele tava agarrando a Anja? Agora eu pego você, desgramado! Calma. Pera, que espirro! Você vai ver só uma coisa! Sai! Sai da frente! Você é da licença! Você é da licença! Sai da frente! Você vai ver só uma coisa! Vem, desgramado! Eu vou mostrar pra você uma coisa! Vai, vai! Vai pro chiqueiro! Você toma que você não é mais noivo da irmã de eu! Eu perdi mais um noivo. Ah, sim, Mirna. Esse aí não merecia ser noivo de você. Ah, tio Norman, que eu tava quase desencaiando. Tudo culpa sua. Tudo culpa dela, da Anja, que não vale nada. Ai, viu? Devia de ter percebido. A galinha arrastando asa pro pato. Eu, feito a pata, boba, o Jorge, feito o pato. Ai, Anja, você não vale nada, eu mato você, Anja desgramada! Espera, menina, espera. Espero nada, espero nada! Ninguém segura ela, vou mandar essa Anja pros infernos! Mina, espera, eu posso explicar pra ela! Mina! Maria, me viu que você fez uma senhorita Cátia no chiqueiro! Sai daqui! Ah, você não bota a mão na irmã de eu! Você acha que eu tenho medo de você? Ah, você não tem? Então você vai pro chiqueiro! Ah, Maria! Gostei! Sai, sai! Que é isso? Para com isso! Que balbúrdia é essa? Nós viemos aqui pra uma festa, hein? Ah. Isso parece de jogar! De jogar gente dentro do chiqueiro! Se mete não, que o noivo é ardido! Não se mete não! Acontece que o Jorge trabalha no meu restaurante. É, eu sou uma dama, não sou uma qualquer, não. Eu descendo uma família nobre, tenho sangue azul correndo aqui em minhas veias. Minha família tem brasão e eu não vou admitir essa selvageria de seres humanos. Não meto o bedelho, ele não é chamado, né? Mas ninguém diz nada, Vitório. Eu nem gosto dessa moça, tenho motivos pra não gostar. Eu também não gosto dela. E não gostei nem um pouco de você defender a sirigaita, Gumecindo. O que é sirigaita, vovô? Depois a gente conversa, Ritinha. Que vergonha, meu Deus, que vergonha. Eu não falo nada, mas que escândalo! Cala-te, boca! Depois falam mal de mim. Fica quieta! Eu não suporto injustiça. Mesmo que essa moça, essa Kátia, esteja errada, você, menina, você é deselegante. Não devia ter jogado essa sirigaita dentro da justiça. Você não gostou, não? Não, não gostei. Claro que não gostei. O mínimo que deve é uma desculpa a nós. Eu pedi desculpa também pra Anja. A nós que nós somos, tira a mão de mim. Nós somos convidados de vocês, entendeu? Você e seu irmão devem desculpa a nós. Ah, mãe, oi, eu tô pensando em fazer outra coisa. É o quê, por exemplo? Tacar o cê no chiqueiro, que tá intrometida por demais. Venha, Maria, venha. Comece a mão no livro. Você Cuidado, assim ela não vai acertar na Clarinha. Corre, Dalipa, corre, olha a Clarinha.